Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para cada um de vocês. Pessoal, tô correndo aí, ver se consigo fazer uma pescaria aí pra vocês aí. Tá ventando bastante, não tá, 100% calmo, tá um ventinho mais ou menos. Só vamos fazer uma pescariazinha aqui e vamos dar mais uma volta aí, esses matos aí, ver se arruma algum lugar pra gente dar pescada mais. Eu acredito que tem alguma coisa aqui, mas vamos fazer um teste aqui, só sabe se pescar, tá show? Fica ligadinho aí. Pessoal, vou botar a minhoquinha aqui no anzol. Vamos ver se não arranca alguma coisa aí. O gazinho calmo dentro do mato assim. De repente ainda ninguém pescou. De repente pode ter uma coisinha pra gente. Você viu, pessoal? Vocês viram o negócio? Pulou fora d'água, garra na boia. Doideira aquela. Olha, pessoal. Olha o que é, pessoal. Caraca, que coisa linda. Ah, não acredita não. Pessoal, mas o bicho é... Ele é bem bonito mesmo, é. Vou fazer essa altura dele aqui. Só bicho bonito, hein? Só fica ligadinho aqui. Vou botar aqui o boné aqui e já tô de volta aí. Será que só tem ele só desse lugar? A água tá baixinha pelo jeito. Olha aí, pessoal. Pessoal, é do mesmo espelho do outro, ó. Tem uma risca. Eles têm uma risca. Olha que lindo. Pessoal, eu vou fazer a soltura dele aqui. Pessoal, ó. Só vou levar mesmo se for aquele peixe bem bruto mesmo. Aí, pessoal. Só tem uns peixinhos aqui, pessoal. Pessoal, olha isso daí, como é bonita. Coisa linda. Pessoal, vou fazer a soltura dele. E eu acho que tem um outro nozão lá, pessoal. Aí, pessoal. Caraca, pessoal, cara preta bonita. Pessoal, olha aqui. Olha o tipo dessa cara, pessoal. Coisa linda, hein? Pessoal, essa cara aqui, vou levar ela. Vou levar ela pro frito. Isso, ó, outro sim. Outro morobacinho aí, ó. Comeu a risca já. Vou pescar de novo aí.
pessoal. Ó, pessoal. Outro sim, ó. Bem pequenininho. Pessoal, estão dentro da galhada. Pessoal, o que é aqui, ó? Olha o tamanho de sacará, pessoal. O que tá comendo a isca? Pessoal, o bicho é sabido, hein? O bicho é sabido, ela fica só beliscando, pessoal. Pessoal, a cara preta só bruta, hein? Pessoal, eu acho que deu ruim pra mim. Pessoal, o que acontece? Eu só tenho um anzol, comecei a pescar agora e já agarrou. Graças a Deus, pessoal, soltou. Ai, pessoal, que sufoco, é. Pessoal, seria uma tragédia. Eu perdi um anzol logo agora, comecei a pescar. Eu não trouxe anzol reserva. E nem linha. Tive sorte, pessoal. E dá nem pra acreditar, não. A sorte é que a linha é uma 0,60. A bicha aguenta a roxa. Olha o peixe puxou lá pra dentro do mato. Pode ser esperto, não deixar puxar não. Pessoal, olha o tamanho desse peixe, meu Deus! Pessoal, olha o tamanho dessa cara preta. Pessoal, dá pra acreditar não, é? E que monstro, pessoal, que monstro, é? Coisa linda, pessoal. Coisa linda. Pessoal, olha aí. Não dá pra acreditar, não. Um peixe daquele tamanho ali. Isso é raro. É raro conseguir pegar uma cara preta daquele tamanho. Aí, pessoal, outra. Outra. Pessoal, olha a coloração dessa cara aqui. Essa aqui é a tacará ferreira que a gente na região conhece. Pessoal, coisa linda. Coisa linda, pessoal. E aí, pessoal, a tacará que eu peguei, ó. Os quatro caras aí. Tá lá na água lá um anzol, pessoal. Mas eu acho que não vai sair mais nada. Vamos trocar de lugar. Pessoal, vamos trocar de lugar aí. Vamos partir pro outro canto. Que aqui agora fracassou. Agora não sei se isso aqui é fundo ou não. Vamos ver que travessa.
agora não sei. Isso daqui é um valão. Então eu acho um negócio meio fundo aqui. Ui, tá doido, pessoal, aqui é muito fundo. Pessoal, eu vou tentar atravessar aqui. Atravessar até aqui e ver se é fundo. Pessoal, vou ver se a moto atravessa ali. Pessoal, é de travessa cada lugar brabo aí pra conseguir chegar no destino pescar. Só foi esse lugar aqui, esse segundo lugar pescar. Só um lugar que me puxa e tá boa. Oi, pessoal, olha o tamanho desse peixe, mano. Caraca. O tamanho é. Aí, pessoal, vê se dá pra pegar um anzol. E aí, pessoal, coisa linda. Só vou soltar um, outro não. Vou fazer enterra com essa cara lá. Se caso não conseguir pegar nenhum, já garanto o frito com essa cara e ele. Tá bonito, não tá pequeno. Nossa! Isso. Isso, ó. Ó, coisa linda. Solta ele, ó. Pessoal, esse lugar aqui tá com jeito de ter uma extraíra aqui. Essa cara preta muito boa também. Vamos ver se eu com essa vara lá que limpo, ó. Fazer esse risco aí. Ah! Surrou, tem peixe tudo que canta lá, foi pra água. Tem peixe tudo que é canto, pessoal. Meu Deus do céu, pessoal. Bateu um bicho lixo de bater seco. Fica jogando peixe na ceia, pé.
Pessoal, parece que eu caí, pessoal. Pessoal, é aí, ó. Pessoal, tem gente da minha família, os amigos, alguns falam assim: rapaz, que gosto você tem, você ir pescar e soltar o peixe. O negócio não é só comer o peixe, não. O negócio é o amor que você tem pela pescaria, que você gosta de pescar. E aí, pessoal? Filhotinho morbá. Só muito peixe, mas só peixe pequeno, ó. Só peixinho pequeno pra gente brincar mesmo. Aí, só. Vai ficar na lama já pra ir embora. Pessoal, finalizar essa pescaria. Essa pescaria aí. Só até o peixinho que eu ia levar pra fritar junto na sacará fugiu. É, foi embora. Pessoal, outra hora com mais tempo, nós volta aí nesse lugar. Que já tá, o sol já tá se pondo já. Tem que ir pra cá limpar com a sacará que eu peguei. O morobazinho que tinha aqui, que eu tinha separado pra levar. Ele foi, desceu pra água, mas não tem problema. Pelo menos a pescaria está garantida. Pessoal, espero que vocês gostem. Se inscreva, compartilha para ajudar lá o canal lá. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.